É isso aí, galera. Uma nova atualização saiu hoje para Black Mythicon, como vocês podem ver, atualização 1.0009. 000 e ela traz consigo algumas correções, algumas mudanças e a gente vai estar tá lendo o Patch Note juntos, tá? Espero que você goste desse conteúdo. Não sabia que teria atualização hoje, fui pego de surpresa, mas bora lá ver as novidades. Bom, vamos dar uma olhada aqui na. na... na... Ah, eu ia dar. Cara, e agora? Vejo direto da Insider Game. Bom, vamos ver. Vai que eles colocaram alguma coisa diferenciada aqui, né? Depois a gente vê os patch notes, tá? Uh, Black Myth, e o Kong... Perdoem, tô meio rouco. Eita, nós! Black Myth, o Kong patch de atualização traz mudanças de balanceamento e correções de bugs. Uh, Black Myth, e o Kong acaba de receber o patch 109 que traz alguns ajustes de balanceamento e correções de bugs e travamentos. O patch 1.0.9 de Black Miffy Kong tem 1,7 GB, mas os jogadores devem reservar cerca de 92 GB de espaço livre em disco para atualizar, devido ao mecanismo de atualização da plataforma. Além disso, o patch pode causar problemas de compatibilidade com alguns dos mods que você instalou, então é aconselhável desinstalar os mods e verificar a integridade do jogo antes de reiniciar. Você que tá jogando com o CJ aí, pô, né, desinstala. Black Myth. Ajuste de equilíbrios e outras mudanças. Em relação ao balanceamento, as primeiras mudanças que os jogadores vão observar nesse patch são em relação à experiência de combate do Rei Yowguai, Mestre da Uísta de sem olhos. Uh, se eu não estiver enganado, o mestre da Oísta de 100 olhos é aquele cracudão, o último boss do ato 4, tá ligado? Que as aranhas lutam junto e tal, e aí ele fica amarelo, você tem que usar aquela relíquia da agulha, aquele boss lá. Uh, além disso, o problema do destinado ser empurrado para fora das paredes invisíveis durante batalhas específicas do chefe do Rei Uguai foi <coughs> corrigido. Em algum momento, não sei, eu não tive esse problema, mas se alguém Tomou uma porrada muito forte aí, entrou pra dentro da, das pedras, dos bagulhos e não conseguia sair. Aparentemente, isso aí foi corrigido. Além disso, o Spike Steph agora aumentará seu mana máximo em 30. para quem não tá ligado, mano, é, é esse cara aqui, ó. Tá vendo? Olha aí. Esse nosso garotão aqui, ele foi alterado. E se você olhar ali, ó. O mana máximo dele agora é 30. Eu não vou me lembrar como ele era antes para poder dizer para vocês. Eu nem sabia que isso aí ia ser mexido, né? Então <coughs> é uma das mudanças. E aí está dizendo aqui que a armadura de inseto vai aumentar consideravelmente os efeitos de todas as medicinas. Vamos ver se a gente consegue dar uma olhada aqui rapidinho. A armadura de inseto. Pra quem não tá ligado, temos um vídeo já mostrando como que pega ela, tudo bonitinho. Pá. É essa daqui, ó. Deixa eu colocar aqui os outros itens dela. Esse bracelete também pode ser combado com esse aqui. Deixa eu ver. O capacete dela é esse cara aqui. Ó. Então ele tá dizendo aqui: uh, ao consumir tônicos, concede bastante foco. Aumento, aumenta muito a duração dos efeitos de medicina. Só que aparentemente, depois desse patch, ele aumenta ainda mais, entendeu? Deixa eu ver se mudar aqui. Não, não esquece. Bom, é isso mesmo. Pelo que eu entendi, é isso, porque não dá para ver aqui, galera. Ele não mostra o, o percentual exato, né? Que esse traje tá aumentando, tá mudando a, a quantidade dos efeitos de medicina pro bem, né? Mas tá dizendo aqui que esses efeitos estão diferenciados agora. Aumenta mais, né? Bom, sei lá. E tá dizendo, aumenta consideravelmente, né? então sei lá alguma coisa aí de boa tá chegando para ele chegou para ele aí teria que testar eu não tenho mais a versão anterior já atualizei o meu e eu acho que os percentuais exatos né não vão ser divulgados né senão eles já teriam colocado aqui hum, o patch de Black Myth também reduzirá o efeito de estreitamento da janela de tempo para o Rock Solid de Deflection Imposto pelo Great Safe Talent Sound As Bell. Bom, deixa eu colocar aqui. É isso aqui, ó. Essa daqui. É a segunda relíquia que a gente pega, né, do segundo boss. E a habilidade que ele tá falando é essa daqui, ó. Badalo do sino. O tempo para desviar com rigidez pétrea diminui. Mas um desvio bem sucedido devolve metade do valor de mana da magia, tá? Ao que parece, segundo lendo aqui, né? Uh, isso, a, a janela de deflexão diminuiu. Deixando mais difícil você fazer. Não sei, é o que está dizendo aqui, ó. Ou, ou, tá reduzindo... O valor de mana restaurado. Ó, vou ler de novo, ó. O pet de Black Mythil Kong também... Re ah, então é isso mesmo, ó. Ele foi nerfado, galera. Tá, agora, agora ficou claro. O, o pet vai reduzir o efeito. Então, quando você... Ao invés dele devolver... Ele tá falando que devolve metade do valor de mana e tal. Mas, aparentemente, por algum motivo que eu não sei o porquê, ele foi... Nerfado, tá? Não vai devolver o valor, acredito eu, né? O tamanho valor de mana que devolvia antes da atualização. Se tava quebrado ou não, não sei. São coisas que, infelizmente, mano, não tem como testar agora, né? A menos que você não tenha feito a atualização, faça esse teste, e comente aqui com a gente. Eu, como já fiz, não, não tem escapatória, não tem como fazer. Bom, <coughs> além disso. O, pre o predestinado pode comprar o material fio de ouro fino do Tigre In após entrar em um novo ciclo. Então, a partir do NG, o Tigrão vai estar tá vendendo fio de ouro fino. Mano, mas isso ele já não vendia, mano? Cara, ele já não vendia isso aí? Peraí. Agora eu fiquei encafifado. Eu sei que no NG ele passa a vender umas paradas, né? Ah, que antes ele não vendia. Mas fio de ouro fino, cara, eu não, não me lembro, realmente não me lembro, tá? Mas segundo o que tá falando aqui, né, no, na revista, no site, ele vai estar tá vendendo agora. Vamos lá dar uma olhada, rapidinho, não custa nada, a gente já espia isso aí e já mata essa questão. Ó. Eu podia fazer um vídeo diferenciado, tá, galera só lendo e tal, mas eu acho legal a gente fazer e ir testando, sabe? Eu não sei se vocês se importam com isso, mas comenta aí, eu acho que é melhor assim, né? A gente vai lendo o patch note, vai vendo no jogo o que, que muda e tal, eu acho mais interessante. <coughs> Vamos lá. Ó, apareceu ali a opção A, ah, mano. Olha lá. Ó. ó, tá aqui mesmo, ó. Então dá. No... Caraca! 99? Maluco do céu! Olha lá! Dá para comprar muito, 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 muito. E eu acho que foi até bom para mim isso aqui, velho. Porque eu tava precisando upar algumas armaduras e tava faltando fio. Agora ele vende 99! Pô, legal. Legal. Se você, se tiver faltando pra você aí, vai lá e já compra, né? Eu tô nessa aí de completar tudo que eu preciso no game e tava me faltando fios. Agora saber que ele vende é interessante e só fazer o farmzinho lá, né, de explosão, pegar o dinheiro, evolução, vir aqui fazer. Aí tá tá safe. Beleza. <coughs> Vamos lá. Correção de bugs. O travamento ocasional do, durante as lutas de chefes específicas para PC uh, foi corrigido. E se o idioma do sistema Windows estivesse definido como turco, dava... Ah, isso acontecia. Se... Olha que bizarro. Se o idioma estivesse em turco, dava crash em algumas lutas. O oh, louco. Junto com outros travamentos e erros que foram corrigidos. Um problema que impedia a conclusão de 100% de ser adicionado... Que? Um problema que impedia a conclusão de 100% de ser adicionado também foi corrigido, não entendi. Será que era um problema da conclusão do jogo 100%? É que como tá traduzido, né, pelo Google, fica complicado. Bom, o patch de Black Myth traz correções para problemas como inimigos quando eles ficavam presos ou se tornam imbatíveis em certas situações ou sob condições específicas. Além disso, Havia problemas com a interface do menu, afetando as habilidades inimigas. Os murais no Grande Pagode não eram exibidos corretamente e os modelos de personagens na Montanha Flamejante não eram removidos corretamente. Todos esses problemas foram corrigidos. Ah, legal, mano, legal. Vamos dar uma olhada no patch note. Pô, nem era, mano, nem era aqui que eu queria abrir, mano. Mano, nem era aqui. Eu queria ver direto do site, mas legal. Que aqui ele já traz traduzido bonitinho. Então, é o da Steam. Então, vamos dar uma olhada aqui, que é até, até melhor. Vamos lá. Uh, bom, ó, aqui foram coisas que a gente já viu. E aqui embaixo, ó. Corrigimos os travamentos eventuais durante batalhas contra chefe quando o idioma selecionado no sistema Windows era turco. Corrigimos diversos travamentos e erros que acontecem em situações específicas. Corrigimos erros que impediam a conclusão 100% das conquistas, sob certas circunstâncias. Adicionamos alertas de detecção e atualização relacionadas à versão do sistema operacional da placa de vídeo. Melhoramos a experiência do combate contra o rei Uguai, mestre taoísta dos Sem Olhos. Impedimos que o predestinado seja arremessado para fora das paredes invisíveis durante certas batalhas contra chefes. Corrigimos o erro que impedia o movimento de alguns inimigos em situações específicas, o boneco ficava travado. Corrigimos o erro que impedia alguns inimigos que fossem derrotados, os caras ficavam eternos. Corrigimos o erro que gerava falha de habilidade de inimigos ao abrir o menu do jogo. Corrigimos erros da exibição de alguns murais do grande Pagão. Pagode, tá ligado? Lá no grande pagode tem os murais. Alguns não estavam aparecendo. Aconteceu isso comigo. Corrigimos erros na remoção de alguns modelos de personagens uh, das montanhas flamejantes. O bastão espinhoso agora aumenta a humana 30%. O conjunto de armadura antrópode agora aumenta muito a duração dos seus efeitos de medicamento. O talento do grande sábio, Badalo do sino. Puta, devia ter lido daqui direto, né, mano? Agora possui menos efeito sobre o período de ativação do desvio. Olha ah lá, isso mesmo. Ó. Menos efeito. Ó. Então ele foi nerfado mesmo. Corrigimos o erro que possibilitava que o predestinado mantivesse continuamente o efeito. Ih, rapaz! Corrigiram! <laughs> ah, sabia, mano. Vocês se lembram lá daquele. Daquele bugzinho que nós fazíamos do Mana Infinito. Mana Infinito não, perdão. Do Foco Infinito dentro do Anel de Fogo. Olha lá, ó. Os Mano, os caras estão matando todo e qualquer um, glitch, né? Olha lá, ó. Lembra que quando nós fazíamos o, o Anel de Fogo, aí nós chegávamos ali com a, aquela habilidade do rato de duas cabeças e explodíamos. Éramos jogados para fora. E aí, continuávamos sempre subindo ali o, o foco eternamente. Olha ah lá. Ó. Corrigiram. Corrigimos o erro que possibilitava o predestinado manter continuamente o efeito do anel de fogo. <laughs> Já era, galera. Corrigimos o erro que impedia o fim do aumento de dano. Que? Corrigimos o erro que impedia o fim do aumento de dano do talento. Em alguma circunstância. Tá, isso aqui é pro bem. Uh, após entrar em um novo ciclo, o NG, o predestinado agora poderá comprar material filamento de ouro fino com Tigre In. Tigre Ferreiro, acabamos de ver. Corrigimos o erro que impedia o aparecimento dos espólios Girino e Mão Esquerda de Botsava. Os predestinados que derrotaram os chefes correspondentes antes da atualização, mas não receberam os itens, poderão encontrá-los no inventário após atualizarem o jogo. Olha aí. Então tinha drops que, de alguns bosses que não apareciam, tá? Uh, como o do sapo, o Girino, né e o Mão Esquerda de Botsava. Então agora... Tá de boa, vai aparecer automaticamente para vocês. Uh, melhorias na localização. Corrigimos alguns erros e adicionamos traduções a alguns retratos. Ah lá, lembra que vocês comentaram comigo algum tempo atrás, esses dias mesmo, que algumas coisas ainda estavam traduzidas estranho, pro inglês, pro chinês e tal. Eles corrigiram. Ó, testem aí. Corrigiram erros em algumas legendas e letras de música, corrigimos erros em algumas falas dubladas do idioma inglês aparentemente não teve nada relacionado à performance do jogo tá otimização não teve nada sobre isso um, eu li algumas pessoas comentando ah parece que o jogo ficou mais fluido não sei às vezes a galera tá emocionada né mas vamos dar uma olhadinha vamos dar uma uma mexidinha para ver só para dar uma espiada né ó já tô aqui no game mas aparentemente para mim não, não mudou nada não tá eu sempre jogo no modo qualidade nesse game aqui mas sei lá obviamente a gente vai ter que testar mais jogar por um bom tempo e tal mas mano tá normal eu joguei ontem à noite de madrugada aparentemente não não teve nenhuma mudança cabeluda, não. Mas o jogo é bom, cara. Ele não é cravado a 30 FPS, então isso já deixa ele numa performance mais legal, até mesmo nessa condição, né? Uh, mas vamos dar uma olhada aqui, ó. Vamos colocar aqui desempenho. É, o desempenho para mim ele continua cobrando bastante da qualidade do jogo, o que para mim é um BO. Ó, dá para ver bastante artefato, ó, no braço dele, ó. Então, para mim, para mim isso aqui incomoda. Mas acho que não, não mudou nada não, viu, galera? Infelizmente, essa atualização é para correção de problemas e não de performance. Modo balanceado, nossa, modo balanceado é pior ainda, né? Eu vou continuar jogando sempre aqui no modo, pelo menos no console, né? Sempre no modo qualidade, velho. Não, olha, não tem comparação, mano. Olha a diferença, não tem comparação. Bom, mas é isso, galera. Deem uma espiada aí, façam os testes necessários, vocês também. Veja se tem alguma coisa que, que mudou, que não mudou. Eu vi uma postagem de um cara que pegou um bug depois da atualização onde a armadura dele sumiu. E aí ficava só aparecendo os braços do boneco, mas sei lá, testem aí e comentem o que vocês acharam, se vocês encontrar alguma coisa também, sei lá, tá bom? Pessoal, vou ficando por aqui, beijo no coração, sucesso até a próxima, valeu. Tchau, tchau.